nós não temos a vida, nós não vivemos a vida 100% em plenitude. Né? Bom seria, mas não é assim que funciona. Também não seria tão bom assim, porque se a gente vivesse 100% em plenitude, a gente não aprenderia nada, porque a gente só consegue aprender alguma coisa com as lições que nós vivemos. E as lições normalmente são difíceis, dolorosa, né? Então, a gente precisa olhar para as coisas aceitando não estar bem hoje. Olha, hoje tô chateada, recebi uma notícia que eu não queria, tá? E vou falar o que eu disse para minha paciente. Viva essa dor toda, intensamente. O quanto você conseguir. Chora, esperneia, vai a um lugar alto, berra, onde não tem ninguém. Do jeito que você quiser. Viva. Chore. E depois que esvaziar o pote, respira. E aí você vai conseguir pensar mais claramente sobre que atitudes tomar em relação a notícia que você teve, a situação que aconteceu. Porque quando a gente vai passando por cima, o tratorzão, você também não entra em equilíbrio. Porque você quer mascarar uma situação. Então, para que haja equilíbrio na sua vida, você tem que sentir todas as suas emoções. É natural sentir dor, é natural ficar irritado, é natural ficar nervoso, é natural ficar triste, é natural sentir tudo. Agora, não é natural eu escolher viver a vida inteira na dor, viver a vida inteira na irritação, viver a vida inteira no tóxico. Entende? Num relacionamento tóxico, seja esse relacionamento com uma pessoa ou seja esse relacionamento comigo. Então, ok, recebi uma notícia ali de um diagnóstico que não foi legal, tô acabada. Não é legal receber um diagnóstico ruim. Se permita não estar bem hoje. Respira, amanhã ou depois de amanhã. E aí, vamos pôr em prática. O que eu posso fazer a respeito desse diagnóstico? Quais são as minhas opções depois disso? Então, eu falo isso muito aqui. Se permita sentir. Se permita não fazer nada. Bronca da soltar. Se permita receber. Se permita. Tá tudo certo. De você se permitir vivenciar, seja um momento de dor, seja um momento de ócio, seja um momento de raiva, seja um momento de carinho. Tá tudo bem, a gente precisa só se permitir viver. Porque senão a gente só fica doando. E voltando a essa questão do equilíbrio, quando eu só faço pelo outro, faço pelo outro, faço pelo outro, e não quero receber, e conheço uma pessoa assim, ela se doa, e aí você vai dar um presente. Ai, não precisa, e fica brava. Meu, peraí. Aonde está o equilíbrio nisso? Quando eu só dou e faço, eu estou pondo outro em débito. Eu não estou fazendo bem nenhum para ele. Porque eu estou pondo o outro em desequilíbrio. O outro só recebe, a hora que ele vai me dar, não quero. Ele está devendo para alguém. Tá devendo dentro das leis universais. Dá para entender isso? Alguém tá falando, faz tudo isso, mas é muito difícil. Muito difícil o quê? Porque se for, por exemplo, tem gente que não descansa, né? Como eu, que a Ju acabou de falar, permitir o ócio. Então, uma das coisas que eu tenho que trabalhar em mim é entender que eu tenho que estar um tempinho parada, não fazendo nada. Exatamente. E eu me cobro porque a todo tempo eu quero estar produzindo, fazendo alguma coisa, respondendo a aluna, ligando para alguém, montando um cardápio, menos não fazer nada. Não se permite, né? E Não eu não fazer. tinha clareza sobre isso, né? Então, esses chacoalhões ou passar o pente fino na sua rotina é para entender aonde está faltando equilibrar os pratos,
me dedico muito para o meu marido, ou muito para minha casa, ou muito para o meu trabalho. E você? E esse receber é o que a gente está falando, né? Essa troca. Se você faz muito para todo mundo, mas e aí? O que está E voltando? isso é importante falar, porque a hora que você tem filho também, a dedicação é intensa, é pesada. E aí, se você já não tinha o hábito de olhar para si, depois que tiver filho, então, acabou, morri. E aí, o que que acontece? Na Aí, depressão. daqui 30 anos, a pessoa aparece no consultório. Com filho grande. Porque já o filho já criou, já foi estudar fora, tá trabalhando, tá namorando, e a vida passou, né? Acabou. E aí a pessoa aparece no consultório com 50 anos, assim, ó. Tô deprimida, eu não tenho vida, eu não sei em que O que momento. eu errei? Não olhou para dentro, vai olhar para isso com 50 anos. Não que seja tarde, sempre há tempo. Mas quantos anos da vida dela essa mulher deixou de viver, ela, para ela, né? A gente precisa, mais uma vez, olhar para tudo, viver em equilíbrio.